Fotografias evidenciam a personas companheiras del Partido Acción Nacional, PAN, que eles foram captadas desmontando propaganda de Andrés Manuel López Obrador, AMLO, em Guanajuato, é o bastião mais importante del Partido Blanque Azul. Los comícios a celebrar-se é o próximo 1 de julho em México rendejado em entredicho la imagem de alguns políticos e incluso de los mismos partidos, pois la guerra sucia está cada vez mais presente em la recta final do período designado a las campanas políticas. Los partidos políticos buscam a toda costa conseguir los pocos, o muchos, votos necessários para obtener la victoria en las votaciones, situação que em este caso pareceu levar ao Partido Acción Nacional a executar acciones reprobables como bajar propaganda del Tabasco en López Obrador, su mayor contrincante, en Guanajuato, ante da que está a punto de salir de las manos del PAN. Todo isto responde à tendência de movimento Regeneração Nacional Morena, em la entidade que Ricardo Sheffield de Padilha gana terreno em las preferenciais ao voto posicionando-as em el segundo lugar, por debaixo de Ricardo Cinho é candidato do Partido Acción Nacional, mientras que Gerardo Sánchez García está em o terceiro sítio. Sheffield Padilha ha escalado em las estadísticas a una velocidad considerable, já que passou de tener um 19,3% em abril a um 33,5% em junho. Agora, é o abanderado de Morena se posiciona com um 37,5%. É o PAN perde cada vez mais terreno em Guanajuato como resultado de la incontrolável ausa de la insegurança, corrupção y é o crime organizado. É o panismo se encontra em crises, y los próprios militantes contra seu governador Miguel Márquez lo demuestran, pues le achacan una evidente incapacidade para combatir los problemas que aquejam a la entidad. Lo anterior no solamente se ha traduzido em um rechazo à Acción Nacional em Guanajuato, uno de sus principales bastiones, sino em uma nota boa de Morena em la entidad, lo que ha obligado ao Blanque Azul a actuar com todos sus recursos. Anime-te a comentar, queremos saber tua opinião, comentários powered by Facebook Comments.